E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, seguinte, estamos de volta com Zelda Echoes of the Wisdom. Vamos seguir aqui da onde a gente parou, né? A gente caiu nesse... É um poço, né? O chão se quebrou, a gente caiu aqui tipo no que parece ser um poço. E a gente precisa sair daqui. E é assim que começa essa masmorra, essa dungeon atual. Vamos seguir. Se puderem já deixar um gostei e compartilhar o vídeo, eu agradeço. E eu agradeço também a Nintendo que me forneceu o game com acesso antecipado, que tá sendo excelente, que eu tô preparando esse conteúdo aqui em adiantado antes de partir pra Tokyo Game Show. Então, vamos seguindo por aqui. Eu imaginei que ia ter uma maneira da gente recuperar a área aqui, porque a gente ficou tanto tempo debaixo d'água. Esse peixe tá um tanto quanto forte aqui pra gente, não? Vai ser tipo um boss aqui? É melhor a gente fugir daqui. Vamos lá, rapidão. Não, vacilei. Não raciocinei. Ok. O dano tudo bem. Vamos, mano. Aí. Ok. Fugimos. Você é louco, cara? Que maldade que fizeram com a gente. Ok, a gente precisa tirar aquele cochilo gostoso, sossegado aqui, pra dar uma relaxada, uma recuperada. Bom, um quarto de coração, eu vou esnobar aquele um quarto de coração ali, hein. Ataca aí, mano. Você não vai conseguir subir, cara. Putz, ali é considerado piso, mano. Chão. Mentira. Mentira. Bom, vamos ignorar esses inimigos por aqui. E vamos subir. A trilha sonora aqui tá fabulosa. Vamos marcar território aqui então, né? Estabelecer este... ponto de teleporte. Pilar de teletransporte foi registrado. Muito obrigado. Então aqui foi onde a gente caiu, né? E por aqui seguimos. Há um botão no chão. Ok. Tem que apertar os outros quatro botões até a gente lotar esse lugar d'água. É isso? Tá, não dá pra mexer ali. Tem um caminho pra lá. Tem um pra cá. Vamos descer aqui, então. Vamos nessa. Nada demais ali. Cara, eu vou fazer o seguinte. Beleza. Hã? Nossa, eu fui meio burro. Mas sem querer eu fui inteligente também. Tá, deu certo ali. Não! Não! Oh, meu Deus. Tem que colocar uma cama aqui agora. Vamos lá. Nossa, cama. Eu tô dando todos os usos possíveis pra cama, né? Vamos lá. Seguindo aqui. Mapinha, mapinha ajuda. Não é obrigatório, mas ajuda muito, né? Então a gente tá aqui, depois vai ter uma outra região lá. Beleza, vamos lá, vai. Com licença, amigos. Dá pra colocar água dentro da água?
Cara, não tem utilidade nenhuma e o jogo nem deixa a gente fazer isso, né? Com licença, amigos peixes. Com licença. Ah, nem precisava. Beleza, atravessamos a região aqui. Vou passar aqui por baixo. Mano, tem um tubarãozão ali. Fora os inimigos, né? Beleza. Cara, eu acho que eu vou voltar a usar nossa cama aqui. Acho que era por aqui que a gente tinha que seguir, né? Destruam-se. Ataca. Beleza. Como é que faz, cara? Para de destruir, mano. Minha cama. Beleza. Itens. Recursos. Eu acho que eu vou ter que detonar os inimigos aqui da região, hein? 50 rúpias. Eu acho que eu vou ter... Dá pra andar aqui? Até dá, mas... Ok. Ataca ali. Ataca. Beleza. Então, e agora? Mano, eu estou perdidaço aqui. A gente podia puxar, por ordem de memorização, esse aqui, ó, briga e vota, porque ele atinge inimigos que estão debaixo d'água, né? Não. Em teoria, sim. Pô, mas você é uma porcaria, cara. Deixa eu jogar, então, um peixe-bomba ali. Ô, peixe-bomba. Destrói aí, cara. Mano, eu tô quase me transformando aqui. Oh, o tubarão vai ser útil, hein? Vamos memorizar. Vamos ver como que ele vai se chamar, né? Tubanhaque memorizado. Este monstro de dentes tortos domina os mares e ataca inimigos com mordidos e golpes com a cauda. Pegar uma graninha. E... Ok. Tem um inimigo pra lá. Atacou. Beleza. E aí... Vai lá, ataca. Destruam-se. Beleza, pegar esse aqui. Destruam-se. Certo. E agora? Ah, é só seguir ali por cima, mano. Agora que a gente tá mais calmo, eu consegui ver o que tem que fazer. Beleza. Eu vou... Não, né? Peraí. A gente se desfaz de tudo. Dá pra colocar o bloco d'água... Não. Putz, eu fiz isso aqui da maneira mais estúpida, né? Ah, não. Não vai rolar. Ok. Ok.
Pra garantir que a gente não vai cair, deixa eu colocar umas camas aqui. Beleza, vamos nessa. Eu não me toquei que tinha esse pedaço aqui no cenário. Meu Deus. Chega de gastar poder. Ataca ali, vai. Ok. Sacanagem um item desaparecer, mano. Só tenho 26 dele. E se eu precisar de 27? Vamos aí. Galera, volto a lembrá-los, eu tenho um comparador de preços que aplica cupons de desconto, é grátis, é o Bilômetro, link na descrição. Vamos descansar aqui. Link na descrição, porém não como protagonista no Zelda. O que que é isso? Nossa, o cara é um gênio. Parabéns pelo comentário, muito relevante, muito inteligente. A gente vai descer por aquela portinha ali, né? Então vamos pisar no botão. A gente tem um indicativo que tá do lado direito aqui, né? No, na parte mais inferior. Beleza. Gostei muito da trilha sonora aqui. Me remete um pouco à trilha sonora do Templo dos Anciões no Final Fantasy 7. Tem um quê de mistério, enigma, suspense. Interessante. Vamos por aqui então ver qual que é o próximo desafio. Tubanhaque. Vai, amigão. Valeu. Taca ali também agora. Recuperar o ar aqui. Ok. Memorizar o quê? Papadeco aquático memorizado. Este papadeco engole de uma vez tudo que se aproxima, mas sua cabeça é vulnerável a puxões. É meio besta a gente não poder criar eco de dinheiro, né? Vocês não concordam? Pra lá não vai. Pera aí, então. A gente vai ter que subir. Sai da frente, tubarão burro. Por aqui a gente vai. Vamos por aqui. A real é que a gente não precisa atacar todos os inimigos, né? Vamos lá. Recuperamos o ar. Vamos seguindo. Um baú aqui. 100 rúpias. Aí é bom, hein? Saia da minha frente. Eu só tô um pouco na dúvida de por onde ir. Por aqui, né? Beleza. Show de bola, galera. Pô, fluiu bem aqui, hein? Certeza absolutíssima que a gente tem que colocar fogo aqui, ó. Tem alguma coisa ali embaixo. A gente pega isso aqui. Tira de debaixo d'água. E ilumina. E aí, rolou. Você insistiria em colocar fogo debaixo d'água? Espero que não. Deixa eu destruir o que tem nos potes aqui, porque vai aqui, né? Aí uma uvinha. Você confiaria numa uva que foi abandonada dentro de um pote? Num templo que vai saber há quanto tempo ninguém entra? O Link não tem problema nenhum. A Princesa Zelda, muito menos de consumir esse tipo de produto. Ah, beleza, mano. Agora a gente consegue subir, hein? Vamos lá.
pulou no buraco. Muito muito legal o design dos calabouços aqui no game. Show de bola. Vamos por aqui. Ah não, mano. Pera aí. Aí. Ataca logo. Valeu. Meu Deus. Vai. Não. Ok. Vamos lá. Beleza. Show de bola. Será que tem coisa escondida pra lá? A gente não teria velocidade pra chegar ali. Então eu vou pressupor que não, não tem nada escondido pra lá. Bate ali. Bate ali. Bate ali. Eu vou ter que claramente subir. Vamos usar... Vamos usar camas. Não acredito. Vamos de novo. Não, mira ali, ó. Falta mais? Ah, tem um ali embaixo, mano. Pera aí, ali embaixo? Eu vou mandar o tubarãocio. Mas essa correnteza aqui tá chata, hein? Ué, onde mais falta? Caraca, o tubarão, tipo, mandou ver ali, mano. Ué. Ah. Encontrei. Deixe-me usar o meu velho truque da cama. Aí a gente bota fogo em tudo. Isso. Vai dar certo, né? Um vândalo esse bicho, mano. Ué? O fogo atingiu o bicho ali. Beleza. Vamos avançar, então. Isso eu não previ que o fogo ia ativar o bicho. Ah, não. Tudo bem. Já era aí, meu rapaz. Senhor, já era. Beleza. Ficou um coração ali, mas a gente tá com a vida quase cheia. O coração tá desaparecendo. Tá bom, vamos avançar. Mais um botão, vamos pressionar. Mais uma rica lagartixa errada, vamos fazer. Beleza. Mais um botão pressionado. Agora, será que esse templo... Não é um templo, né? Mas será que esse calabouço vai ser só ativar esses 5 botões? Eu acho que não, porque eu acho que se for isso vai ser simples demais. Curto demais. Eu tô muito curioso de, tipo, quão avançado será que a gente tá no jogo? Muito curioso pra saber o quanto que falta, sabe? Ah, vai subir ali. Com a força da água, beleza. Por
Porque historicamente, por exemplo, pensando no Zelda A Link to the Past, uma vez que você faz o trecho inicial do game... Como é que eu vou lidar com aquilo ali? Ah, ok. Uma vez que você faz o trecho inicial do game, o jogo se abre e tem várias missões, né? Eu devo subir aqui? Ah. Deixa eu pegar. Vamos descer, vai. Então eu acho que aqui o game vai nos dar novas missões uma vez que a gente terminar o que a gente tá fazendo agora. Ele vai de repente abrir pra mais 3, mais 5 missões, sabe? Sem ordem exata. Será que se eu colocar um peixe-bomba ali, dá certo? O problema é que o peixe-bomba, ele não explode direito, cara. Ele é muito ruim de usar, mano. O que tem lá em cima, hein? Tiramos isso daqui. Tiramos isso daqui. Vamos pegar um ar ali. Até o peixe-bomba inimigo não explode direito. Ah, porcaria. Tem que dar uma... Ah, será que é quando eu dou essa rolada perto dele? Precisamos de ar, cara. Urgente. Beleza. Chave mestra. Beleza. Pô, se pá, vai ser uma dungeon mais rapidinha mesmo, se a gente já pegou a chave mestra. Vou pegar o ar pra garantir aqui. Ei, aí deu ruim. Pro inimigo. Explode aí pra eu pegar ar, pelo amor de Deus. Ok. Isso aqui era só um atalho? Não é possível. Pra lá é o caminho principal. Putz, agora eu tô muito na dúvida, cara. Agora a gente não conseguiu mexer ali em cima. Eu creio que a gente vai ter que subir mais. Sério mesmo, peixe? Mais rápido fazer isso, né? Precisamos de ar. Vou pegar o ar aqui em cima. Beleza. Ué. Não, tem que ter alguma coisa boa ali com aquela pedra, cara. Não me parece ter um caminho escondido ali. Tô curioso. Que a gente chega ali, será? Pelo lado? Tem que pegar aquela madeira ali em cima, né?
Ah, mas não dá pra nadar além disso. Que estranho, mano. Por aqui não dá pra pegar. Por aqui eu pego? Não. Tô ficando sem ar. E faria sentido eu trazer isso pra cá, assim? As camas. Sempre com as camas. Cara... É, eu não sei, galera. Não sei se já é pra gente acessar ali. O jogo não tá dando muita pista de como ir pra lá. E aquela pedra não é uma pedra que dá pra gente explodir com o... O peixe-bomba, né? Vamos subir aqui, então. Meu Deus! Vamos lá, tubarão. Pô, esse tubarão é meio inútil, hein? Será que eu crio uma... Ah, eles vão destruir minha cama velha. Beleza. Ô, tubarão, agora você tá mandando bem, cara. Aê! Tubarão demorou um pouquinho pra engrenar, mas foi. Vamos nessa. Tubarão. Beleza. Vou ter que criar um pedregulho ali. Nossa, faz muito tempo que a gente não usa. Beleza. O que será que a gente faz com aquela pedra ali, né? Acho que vai ser o primeiro puzzle do game que eu olho e falo, tipo, ué, como te resolvo? Mas eu vou descer... Será que... Talvez seja por aqui, né? Ah... Não tinha como resolver antes. Beleza. Pegar água aqui. Pegar água. Pegar ar ali. Show de bola. Então, assim, é algo a menos pra ficar dentro da minha mente me perturbando. Faltou resolver aquilo, faltou resolver aquilo, faltou resolver aquilo. Show de bola. Eu acho que devemos colocar uma caminha pra dar uma relaxadinha, recuperar uma vidinha, abrir uma portinha, que na verdade é um portão, porque a gente usou um chavão. E entramos num buracão. Com certeza as costas é o ponto fraco disso, né? Evoca moinho. Aí. Sai da frente. Ué. Perdi meu tempo ali.
né, mano? Isso aí. Pelas costas. Ar! Esqueci de respirar. Cansou, né, cara? Ok, apanhou um pouco. E agora? Ele voa. Volta aqui, cara. Ok. É aqui assim. Bateu. Tubarão de novo. Belo uso do tubarão. Apesar de que o tubarão fica bem fora d'água, hein? Ok. Não! Meu Deus! Vai, tubarão. Não. Vai, tubarão. E aqui, assim. Ah. Vamos lá bater. Caraca, velho. Será que foi agora? Aê, show de bola. Eliminadíssimo. Nossa, foi muito tranquilo essa dungeon. Nossa, muito tranquilo. Achei que ia demorar bem mais. Se eu soubesse que em meia horinha eu passava dela, eu tinha embutido no vídeo anterior, mas tudo bem. Me dá uma aflição ver isso rolando em nosso coração ali, nosso container de coração desaparecido. Mas depois aparece, né? Agora a gente vai restaurar também o capitão, né? O de Hyrule. Além do Lorde aqui, né? Meus companheiros compartilharam um pouco dos poderes deles comigo. Sobe de nível. Aí sim. Show de bola. Sinto que agora consigo ajudar ainda mais. Ah, diminui o custo, então. Agora alguns ecos consumirão menos poder. Você recebeu de Tri 5 poderídeos. Show de bola. Vou pegar o coração ali. Meus companheiros disseram uma coisa enquanto a gente reparava a fenda. Que aquela era a maior fenda que eles já tinham reparado. Acho que nenhum de nós tinha noção de que as fendas podem ficar tão grandes se não fizermos o nosso trabalho. Não gosto nem de imaginar o que poderia ter acontecido se você não tivesse derrotado aquele monstro, Zelda. Acho que não temos mais muito o que fazer no mundo inerte. Vamos voltar ao seu mundo, Zelda. A gente pega aqui, porta-coração. É bom ver essa barrinha de corações aumentar.
E a gente volta por aqui. Quer voltar ao seu mundo? Sim, por favor. Lá vamos nós. Show de bola. Talvez a gente consiga retornar pra Hyrule agora, eu não tenho certeza. Ah, Zelda voltou. Zelda, que incrível, você fechou todas aquelas fendas. E o Lorde Jabu Jabu? O peixão estava no mundo inerte. Já que a fenda foi fechada, ele deve ter voltado ao normal. Mesmo? Ainda bem. Muito obrigada, Zelda. Drad e eu temos mais semelhanças do que diferenças. Temos quase a mesma idade e nos preocupamos com os nossos lares. Somos tão parecidos e mesmo assim temos uma rusga. Talvez seja por isso que discutimos por besteira. Sempre fomos assim. Mas ficou claro que os Zoras Marinhos e Fluviais conquistam mais coisas quando unem forças. Talvez a verdadeira lição seja: essa rusga foi longe demais. Ah, chefia, na verdade vocês são bons amigos, na maior parte do tempo. Amigos? Não somos amigos? Chega, Imawa. Calada, você é uma poetisa. Bem, de todo jeito... Estamos em dívida com você, Zelda. Quero aproveitar essa oportunidade para expressar nossa gratidão. Líder Kushara, líder Drad, o Lorde Jabu Jabu retornou à Praça do Estuário. Ótimo, venha, Zelda. Venha comemorar conosco, é o mínimo que podemos fazer. Show de bola, vamos ver, vamos ver. E agora? A música dos Zoras é maravilhosa, eu poderia ficar ouvindo essa melodia o dia todo. A união dos líderes tornou esse momento perfeito. Não é, Zelda? Onde estou? Ei, você, preciso de uma informação. Ah, que modos os meus. Sou Destral, general do reino de Hyrule. Não sei como vim parar aqui, mas acordei flutuando no mar e ouvi uma linda melodia. Poderia me indicar como chego no castelo de... você parece a... Será? Não, não pode ser. Alteza, é você? Nunca imaginaria encontrá-la em um lugar como este. Mas estamos nas águas Jabu, não é? O que aconteceu? O quê? Não acredito que aconteceu tudo isso em minha ausência. Então a ministra Sestria está na casa desse tal de Luberi. Nesse caso, a primeira coisa a fazer é me encontrar com ela o mais rápido possível. Em frente... Ah, e agora? Fechamos a fenda, mas não encontramos o seu pai. Ai, Zelda, acho que é melhor irmos pra casa do Luberi também. Pois é, faz sentido. Faz sentido. Ah, foi em busca dos desvanecidos, missão concluída.
Paradeiro desconhecido. As grandes fendas foram fechadas, mas Link e o rei de Hyrule ainda estão desaparecidos. Vá à casa do Luberi e conte tudo o que aconteceu. Que é... Ué, o que tá faltando ali, hein? Uma Gerudo afirma ter visto um fantasma redemoinho em uma tempestade de areia. Era real ou uma miragem? Ela queria vê-lo de novo para sanar as dúvidas. E o piso voador, o Mali, uma Gerudo responsável pela defesa do Oasis, foi encarregada de encontrar um piso voador. Eles estão em uma área de difícil acesso. Ok. Depois resolvemos aquilo, né? Vamos vir pra cá. Acho que agora a gente vai ter uma noção melhor de como avançar na história. Porque assim, de certo vai ter alguma coisa pra fazer, sei lá, aqui. Né? Aqui é Hyrule, mas aqui de certo tem coisa. Aqui de certo tem coisa. Bem-vinda de volta, Zelda. Temos muito a conversar, certo? Pode começar a contar tudo. Blá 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 blá. Quer dizer que mesmo dando fim nessas fendas todas, nem sinal do rei e nem do Link... Ai, onde estará a majestade? Alteza, sua persistência deu frutos. Muito obrigada por ter nos livrado daquelas fendas. Agora só resta uma grande fenda, a do castelo de Hyrule. É isso. Foi ela que engoliu esses dois e o rei. Nosso magnânimo monarca ainda está preso em uma fenda. Enquanto isso, aqueles impostores continuam zanzando para cima e para baixo no castelo. Acalme-se, General Destral. Alteza, Senhor Luberi, Ministra Sestria. Como general de Hyrule, não posso ficar de braços cruzados. E o que pretende fazer? Ora essa, tomar uma atitude. Expor a verdadeira identidade daquelas fraudes que estão maculando nosso adorado castelo. Avante! E vai dar ruim. Espere, General Destral, pelo amor. Eita, mas nem terminamos de conversar. Aquele ali não aguenta ficar muito tempo parado, né? Enfim, continuando seu relato. Você disse que ainda não encontrou o Link. Só espero que esteja tudo bem com ele. Suponho que você também vá ao castelo, certo? Zelda, aqueles impostores querem a sua cabeça, então tome muito cuidado. Deixa eu ver aqui. Falta um pedaço só, que pena. Beleza. Bom, a gente vai ter que ir pra Hyrule mesmo? Você tá louco, mano. Uma periculosidade, cara. Vamos ter que seguir ao norte aqui. Vamos por aqui mesmo então, hein? Eu não sei se a gente tenta pegar dinheiro e ir na fada pra melhorar a quantidade de equipamento que a gente pode usar. Ataca. Ih, não destrói numa vez só, mano. Por aqui não dá pra passar. Esse é o atalho de volta pro rancho. Quem terá sido o engraçadinho que o bloqueou? Espero que você não esteja pensando em pegar o atalho, porque o caminho está bloqueado. Eu até poderia ir por outro caminho, mas me recuso e não vou admitir esse desaforo. Seu jumento. Pronto. Aí, seu burro. Olha lá, meu otário. Meu querido trouxa. Bom, sei que ficar parado aqui não vai desbloquear o atalho. E ficar só olhando não vai fazer essa tralha sumir de uma hora pra... Hã? Agora posso passar? Ai, que bom. Minhas costas doíam só de pensar em ter que escalar aquilo tudo. Isso foi obra sua, né? Ora, muito obrigado. Foi uma mão na roda. Aqui uma recompensa pela trabalheira. Beleza. Ah, ventinho fresco, caminho livre e o doce sabor da conveniência. Beleza. Temos aqui um ponto de teleporte.
E a gente por aqui tem o rancho, dá até pra ver no mapa ali o rancho, né? Vamos ver o que tem aqui. A gente consegue pela... Nossa, só esses aqui são brabo, hein? Ataca, mano. Ataca rápido. Putz, seu burro. Eles são meio jumento, cara. O que é isso aqui? Ah, é uva. Putz, mano, eu não tenho paciência pra sua burrice, cara. Pelo amor de Deus, mano. Ok. Pegar as moedinhas. Abrir o baú. 10 garrafas de leite fresco. 10 garrafas de leite fresco. É... Tá, o rancho de certo é pra cá. E não tem nenhum carimbo por aqui. Fragmento de coração. Carimbo tem. Carimbo tem. Pilar de teleporte. Vamos examinar aqui. Show de bola. Se não tivesse liberado a passagem, eu não conseguiria retornar ao rancho de Hyrule. Eu li tudo errado essa frase, né? Agora posso finalmente fazer um belo passeio a cavalo e encher a pança de leite fresco. Tá por aqui, tem mais alguma coisa? Cara, a gente ajuda demais os caras a controlar a grama, né? Tava com jeito que tinha coisa escondida ali mesmo, hein? Poderídio, em breve a gente usa isso aqui. Será que tem coisa por aqui? Tá muito com jeito que tem, né? Nossa, era pra ter alguma coisa lá, hein? Não era, não? Bom, eu vou ver o rancho. Vamos nessa. Senão a gente acaba se perdendo nas explorações. Todo mundo aqui em casa tá triste desde que uma das nossas éguas sumiu. Se quiser saber mais, pergunta pro meu avô. Ele é aquele ali, ó. Certeza que esse aqui é o avô, né? Uma das nossas éguas desapareceu. Procuramos por toda parte, mas não conseguimos encontrá-la em lugar nenhum. Tá numa fenda, né? Caraca, velho. Tem uns cavalos bonitos aqui, mano. Ah, bem-vinda ao rancho de Hyrule. Sinto muito, mas suspendemos os empréstimos no momento. A verdade é que estamos muito preocupados com uma de nossas éguas, que está sumida. Ela foi galopar a oeste daqui, como costuma fazer. O estranho é que ela não voltou mais. A gente foi atrás dela em todo lugar e nada. Se você vir a nossa égua, poderia trazê-la de volta ao rancho? Foi a oeste. Isso aqui. Ah, gostou da caixa de música? Ela toca uma melodia belíssima e é o prêmio da Corrida das Bandeiras. A Corrida das Bandeiras é uma competição que acontece aqui no rancho. Você deveria participar algum dia. Mas aviso logo que é preciso ter a sua própria montaria. Então. Eu vou ter que achar essa égua, mano. Isso aqui, Vila Cacarico, Castelo de Hyrule. Vamos marcar esse ponto aqui. É, a estrutura do mapa é realmente muito, muito parecida com a do A Link to the Past, né?
onde que foi a égua, mano? Falaram que foi a oeste. Tem que ser por aqui. Opa! 5 conto, mano. Mais 5 conto, mano. Vamos ver o que tem aqui. Ataca aí, cara. Ataca aí, mano. Mas ele é meio inútil, velho. Ok. Por aqui que temos. Mais poderídio. 3? Nada mal, nada mal. E vamos colocar por usados recentemente nosso esquema de camas. Eu vou colocar ali, cara, uma água. Beleza. Hã? Nada demais. Acho que eu vou botar fogo ali, ó. Não, mano. Tô pegando fogo. Eu queria ver se tem alguma coisa dentro do caixote. Eu achei o caixote muito suspeito. Não tem nada. Beleza. A gente tem que lembrar de usar os poderídeos. Ó, a seta. Claramente uma seta ali, mano. Coisa aqui, né? Não, não tem. Peraí. Deixe-me demarcar este ponto de interesse. Eu tô curioso com a égua que sumiu. Peraí, a gente vai fazer o seguinte. Beleza. Ataca ali. Valeu. Eu vou fazer o nosso caminho de cama velha. E problema resolvido. Fragmento obtido. Cara, será que tá por aqui? Eu reconheço muito aquele bicho. Ok. Quando era moleque, me dava um trabalho o boss do A Link to the Past, que é tipo o Mini Malvern. Este monstro de várias patas anda por terrenos montanhosos, confundindo predadores com movimentos erráticos. Qual que vai ter a tua... É brincadeira aqui, né? Colheita de bolotas legais de apanhar. Ah, meu querido, eu vou topar. Vamos lá, eu preciso cumprir isso aqui, né? Filha da mama. Tá bom. Tá. Tá? Meu Deus! São muitas! 16 bolotas em 1 minuto, você tá louco, véi. Não. Ok. Ah. Mentira, bicho, que você fez isso, cara. Ah, não. Não vai dar tempo. Ah, não, não vai dar tempo. Peraí. Aqui. Não vai dar tempo.
Não vai dar. Se não tivesse demorado tanto ali, dava, né? Bom trabalho, você colheu todas as bolotas. Foi quase. Mano, eu preciso saber, velho, o que, que vai ter de prêmio. Ah, não acredito, cara. Vou fazer isso de novo, velho. Já sei onde tá. Já sei onde tá. Vamos lá. Será que a melhor rota provavelmente é por aqui mesmo. Filha da mãe! Ok. Vamos lá, tentar ir rápido. Ai, meu Deus. Ok, vamos lá. Ah, não. De novo eu vou perder aqui, cara. Meu Deus, vamos lá. Nossa, eu fiz uma rota horrível. Ah, moleque, vocês acharam que não ia dar, né? Rolou. Rolou. Bom trabalho. Fizemos aí no tempo recorde maravilhoso. E o prêmio é dinheiro. Bom, as 20 que a gente gastou, a gente recuperou pelo menos, né? Então, ali pra cima tem algo? Certamente tem. É a égua? Aparentemente não. Por ali a gente já andou. Onde será que tá a égua, mano? Não vai estar em Kakariko Village, né? Que coisa. É oeste, né, que eles falaram que ela foi. Deve ter alguma coisa bem ali no meio, se é que a gente já não foi ali, né? Eu acho que eu vou nesse teleporte e vou seguir a leste. A gente precisa ir pra... pra região lá do castelo de Hyrule. Vamos ver. É, a leste aqui. Tem o castelo. É, eu vou seguir por aqui. Certeza que filha, que um filho da mãe descobriu, destruiu o negócio, mas certeza que ia ter uma parada aqui. Não tinha nem dúvida, mano. Eu não sabia o que seria, mas eu tinha certeza que algo bom haveria, teria. E aí? Opa. Nada por aqui. Debaixo da ponte tem coisa? Não. Bom, chegamos. Como assim vocês não acreditam em mim? Olhem pra mim, me ouçam, sou eu. De onde vocês tiraram que eu sou um impostor? General, é como eu lhe disse, o nosso reino está sob o controle desses impostores. O rei nos avisou para ficarmos de olho em impostores que nem vocês. Se vocês são quem dizem ser, qual é a senha? Já que não estão blefando, então devem saber. A senha? Exato. O rei criou uma senha para impedir impostores de entrarem no castelo. Os caras são um pouco burros, guarda ali, né? Aparentemente, o rei falso quer que os outros nos vejam como impostores. Que sandice! Esses impostores nos passaram a perna.
Eles são os verdadeiros general e ministra, e todo mundo acha que eles que são os impostores, mas que confusão. Atenção, tropa. O rei, o general e a ministra que estão no castelo são falsos, fajutos, fingidos. General Destral, é melhor repensarmos a nossa estratégia, pois essa claramente não está funcionando com eles. Mas se ele só... Hã? A fenda? A fenda ferrou. Os bichos estão fortes aí, hein? Oh, não, não, o burgo. A fenda está engolindo todo mundo. E agora o que a gente faz? Recomponham-se. Vocês são soldados de Hyrule, então, tropa, qual é o seu dever? Proteger o nosso povo. Exato, vocês sabem bem o seu dever. Então, bravos soldados de Hyrule, avante. Ajudem os que estiverem fugindo a encontrar um local seguro. Me encarregarei de procurar aqueles que foram deixados para trás. Juntos nós protegeremos o nosso povo. Sim, senhor! Mas que horror. A única pessoa capaz de reparar a fenda é Vossa Alteza. Por favor, ajude os desvanecidos. Ajudarei a evacuar a população do burgo. Espera aí. Acho que está debaixo da gente. Achei. Tem um lugar no subterrâneo onde dá para criar um portal de acesso para a fenda. Agora só falta descobrir como chegar lá. Meu Deus, galera. Bom, a gente tem que ir por ali. Nossa, não tem nenhum portal aqui por... Ah, tem um portal aqui do lado, mano. Já vou explicar pra vocês porque eu quero portal. Pra começar a fazer sentido ter um teleporte aqui do lado. Mas assim, antes da gente entrar em combate, faz muito sentido a gente upar. Porque a gente pegou poderídio o suficiente pra poder upar, né? Não tem por que a gente segurar esse upgrade pra depois. Vamos aqui. É muito doido essa máquina que parece que tem rosto, né? Medidor nível 2, com 10 poderídeos. Show de bola, o medidor de energia alcançou o nível 3. Aí sim. Bem melhor assim. Agora não dá pra melhorar nada. Então, assim a gente mantém. Vamos então já teleportar aqui de volta pra entrada do castelo de Hyrule. E aí, daqui onde a gente segue no próximo episódio, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se puderem deixar um gostei e compartilhar, eu agradeço muito, que ajuda bastante o canal. Tamo junto, eu vou ficando por aqui. É isso aí, valeu, falou!